Eu estou numa cidadezinha chama Tal Tal, uma cidade que parou no tempo. E aí eu achei um hostel aqui muito interessante. Pira, hã? Que achado, hein? Aqui é um banho compartido, que é um banheiro compartilhado, né? E aqui é meu quarto. Assim, é um quarto simples e tal, mas porra, esse aqui é pra mim é um conforto sem igual. Pensa, cara, olha o meu hostel ali, cara. Que doido, cara. É o mar, maluco. Isso é o mar, maluco. Eu vou ver se essa água gelada, meu Jesus amado. Tudo que der. Não vou não, maluco. Não quero não. Que água gelada do caralho. Por isso que ninguém tá tomando banho aqui, uai. Vem mais, vem. Nossa, mãe de Deus. Parece menino que anda ganhando balinha. Vem em mim, porrada. É muito doido, cara. O ruim de viajar é que você tem que ir embora amanhã. Ah não, velho, para. Ah, daqui de cima dá pra se ter uma ideia melhor do que é Tal Tal, Chile, Oceano Pacífico. Esse momento será único, eternizado nesse vídeo. Um brinde pra gente eternizar. Olha, Agora sim. Tchim. Graças, irmãos. Agora são 6 horas da manhã. Tô partindo pra São Pedro de Atacama. Mas esse lugarzinho vai ficar inesquecível na minha memória. Saindo de Tal Tal, pegando a Ruta 1, que é costeira, pelo Pacífico, a região linda, cara. Agradecer a Deus é tão bom, mas tão bom, que além de essencial, é obrigatório. É uma questão de sobrevivência, inclusive, porque agradecendo a Deus, a gente está alimentando o espírito, está renovando a energia para continuar a viver. Com as bênçãos e proteções divinas, né? Muito obrigado, Senhor. Não sendo merecedor de tanta coisa, eu estou aqui, na ponta do outro lado do continente. Ah, que glória. E vamos seguir.